Olha aí, galera. Começando mais um videozão aqui no canal. Se você não é inscrito, já se inscreva aí, que hoje a gente vai contar a história desse gol aqui, que tá liso, galera. Pensa num gol top. Olha isso aí. Tamo aí com o parceiro Diego. Fala aí, jovem. Prazer. Tudo certo ou não? Beleza pura. E aí, Diego, vamos contar então a história dessa joia aí. Bora lá, bora lá. A história é breve, mas é gratificante, né? Sério? Esse gol é um gol 94, 1000 CHT. Eu peguei ele praticamente zero, já de lata, né? Era um carro bem estruturado já, tinha uns riscos na lataria e coisa. E a gente então pegou, removeu a tinta e pintou tudo de novo, tá ligado? Aí depois eu montei as rodas, os caixas de rodas. Caramba, cara. Ah, então o carro tava, digamos assim, com a pintura queimada. Aí vocês pegaram e... Na verdade não era queimado, tinha arranhão aqui, um arranhãozinho ali. Uhum. Aí em vez de fazer retoque, a gente decidiu pintar inteiro. Fez uma pintura inteira. Pô, e ficou zero a lata, hein? Não, olha isso aí, galera. Pega o brilho do carro. Você é louco, cara. Olha isso aí. E você falou que ele é CHT. É 1000 CHT. 1000 CHT. Por enquanto. Mas vai manter o adesivo original ali. Sim, zíperzão. Aí, ó. Olha aí, galera. Você é louco, cara. E aí, você tava falando pra mim que é rosto fixa. É, rosto fixa. Tá aí só mesmo pra dizer que se precisar erguei, mas... Eu caramba. Eu jurava que no Instagram era harpa. Não. Galera, no vídeo dá pra vocês verem que o carro já é baixo. Mas olha só essa altura, meu. Você é louco, cara. Olha a dianteira. Olha isso aí. O cara é muito baixo, velho. Jovem, conjunto, roda e pneu. 65-35-18, tala 6. Tala 6. Gomão, Vulcano. Nossa, mãe, cara. É baixo, cara. E assim, você comentou que fez as caixas de roda, mas o que precisou ser feito pro carro andar nessa altura? Cara, o que eu fiz nele foi trampo pra jogar as rodas mais pra dentro, né? Porque uhum. Senão já não esterça nada. E como tava antes, não virava nada. Caixa de roda, levantamento de mecânica, longarina, ponto de eixo, deslocamento pro eixo aqui. E basicamente foi isso. E véio. Assoalho? Não, tá original. Original, assoalho dessa altura aqui? Mas incomoda demais? Pega, cara, muito ou não? Roda na medida do possível liso, né? Caramba, cara. Olha isso aí, galera. Nossa, mãe, cara. Quatro caixas de roda. Fez os trampos no eixo ali pra... Porque a hora que você baixa a roda, joga pra frente, então você tem que fazer... A gente decidiu fazer a ponta de eixo reta, né? Porque se jogasse pra frente, ia ficar, sei lá, eu já não curto, tá? Então eu decidi mexer na parte estrutural do eixo, na parte da frente. Tem dica. Bandeja slim na frente, bandeja provavelmente slim. Também. Teve que fazer o serviço também do... Semi-eixo. Porque daí joga mais pra dentro, né? Reduziu os dois semi-eixo, aí fez trampo de usinagem no cubo, roda, disco, tudo. A gente jogou o conjunto inteiro pra dentro. Offset de roda, não sei se offset também. 9mm de offset. 9mm. No total, eu acho que deu 2,7 pra dentro já. Caramba, cara. Porque, galera, olha o quanto que o carro é zero. Olha o paralama, sem detalhe nenhum, cara. Pra altura que roda, você é louco, cara. O carro é alinhado demais, cara. Ah, o carro é sem detalhe, não tem nem o que ver, né? Agora mesmo é só fazer a parte do motor ali que a gente montou. Ele já era CHT, né? Dá pra mostrar pra galera ali? Dá, pra gente ver. Aí, mas... Ah, não. Galera, olha o gol, a situação que tá. Pega a sujeira que tá. Digamos, chuva a estrada inteira. Você tá aqui no BGT desde sexta-feira? A gente chegou quinta. Vocês são de Santa Catarina? Santa Catarina. Olha aí, galera. As caixas de roda aí, ó. Mas não chegou a erguer a... A gente ergueu aqui. Não, ergueu o bojo, né? A gente só subiu a caixa aqui, ó. Eu subi 3 centímetros da caixa só. Pra ficar um troço meio original. É, né? Porque assim, ficou padrãozinho original. Sim, aqui, sim. Não tem. Porque o pessoal geralmente também ergue essas partes aqui também, né? Pra mim, a altura do carro vai ser essa, entendeu? Uhum. Aí eu não curto fazer aquelas bolhas aqui, eu já prefiro trabalhar mais com o original. Né? Sim, sim. Aí tem foto terminar aqui. Detalhezinho, né? Esse aqui nunca. Que nunca a hora que tirar o motor, daí eu faço ali, entendeu? Caramba, você já deu um grau também no motor, já deu uma aparência, né? Tirou a bateria, né? Tirou a fiação. É verdade, os chicotes. Observatório ali. Que louco, cara. Não, tá top. Top demais o gol, cara. Você lembra o nome desse azul ou não? Pá, cara, agora só se eu olhar lá na lata. Eu tenho que fazer até tinta. Ah, mas a galera nos comentários já deve ter se ligado a cor dele. Que louco. E você comprou na sua cidade lá mesmo o carro? É, no município vizinho. Dá 30 km dali. Tudo originalzinho. Tudo original, sou o terceiro dono dos carros. Terceiro dono? Tem todos os documentos, nota fiscal, todos os documentos desde quando o primeiro dono tirou zero.
Nossa, passou cara. O primeiro dono, comprou, vendeu para um senhor, o senhor vendeu pro filho e caiu na revenda. Aí um amigo meu viu e me mandou. Eu tava montando um branco, daí vendi o branco para comprar isso. Para pegar esse aí. Que lindo, cara. E na interna, jovem? O que você... Interna é só o banquinho recaro mesmo. Uhum. Já veio com os quatro bolas original. Eu só troquei os bancos mesmo, a interna. Só a interna, tudo originalzinho. Tudo original. Não, tá top, cara. Mas igual você falou, a altura do carro vai ser essa daqui. É, a altura não é vai, não vai baixar e nem... Não vai ficar muito limitado. É, né? Aí já tá aqui, mesmo. Mas assim, pra quem tá assistindo o vídeo em casa, quer montar um setup igual esse aqui. Fez esses trampos, de boa. Zerou. Fez. Olha aí, galera. Tudo bem feitinho, aí, né? Já era. A gente rodou até agora já 1.200 km, eu acho. 1.200 km. É, agora a gente vai pra casa. Mais 1.200. Total, 2.400. E liso, de boa, sem imprevisto nenhum, graças a Deus. Ah, pegadinha, mas é inevitável, né? É. A gente deu uma pegada nele chegando em São Paulo, pegou o agregado, daí a gente teve que parar pra dar um conferir. Um reaperto ali, né, de boa. Demais. Veio liso. E ele é chapeado? Não. Por baixo? Ainda não. Sem chapa? Sem chapa. Porque assim, é um carro que eu ando pouco, né? Aí quando anda é viagem longa assim. Uhum. Mas é... Chegando na oficina, tem oficina lá no sul. Aí eu vou chapear ele, fazer com uma chapinha fininha, uhum. Só pra ter proteção. Só pra e também pra ajudar na lombada, desliza, né? Vai entrar algum trilho de portão, porque alguma coisa assim, né? Linha de combustível, essas coisas, freio, tá tudo por baixo, tá tudo original. Tudo original. Você é louco, cara. É, galera. É baixo, hein? E aquilo que eu falo pra vocês. Baixo e bem cuidado. Porque não adianta o cara ter o carro baixo, baixo ao extremo e não manter o carro, né? Negócio bem feito ou nem começa. É isso aí, cara. O negócio alinhado, não tão baixo, claro. Eu já acostumei com a altura, né? Mas, quem olha, você é louco, olha isso aí, galera. Comparem o Gol. O Gol tá baixo, digamos assim, na medida do possível. Olha os dois, cara. É baixo com força, cara. Ei, a medida dos pneus. As medidas dos pneus você já falou, mas a marca deles é Nankang? É Nankang. Nankang, né? Ah, tem que ser Nankang, velho. Pra baixar assim. É o mais baixo, é né? É o mais baixo. O delinte não fica bom. É, ele fica um pouco, o pneu, né? Já usei outros carros meus, Delinte, já usei todas as marcas, mas igual o Nankang, não durabilidade, tem, né? Não tem pra baixar igual. É, a forma do pneu, ela é menor, né? Pra você, igual no quadrado aqui, que qualquer milímetro faz diferença pra baixar. Um milímetro é uma vida aí. É, cara. Não, mas sensacional o carro, cara, sensacional. Olha, galera, até o para-brisa original ainda, o carro é sem palavras, cara, sem palavras. Não, top demais, cara. Jovem, estamos esquecendo de comentar alguma coisa? Cara, mostrar no carro? Demais, é isso aí. O carro é todo original, para-choque, sinaleira, farol, tudo de fábrica ainda, todo mundo. E recebe proposta direto ou não? Bastante. É mesmo? Vai ter valor sentimental. Não vende, esse aqui você não vende? Cara, até vendo, tudo tem proposta, mas uh-huh. É no preço que eu quiser, né? Entendi, porque... Eu já gastei muito, né? Já peguei um preço legal. Mas aí, faz pintura, bota banco, compra roda, faz suspensão, mexe no motor, faz caixa, isso e aquilo. Daí, colocando na ponta do lápis, minha mão de obra, já gastei um monte, né? Daí, então, assim, agora você falou em questão de preço, né? A galera olha um carro desse e tal, ah, mas é baixo. Dá pra falar mais ou menos quanto você gastou? Cara, só pra galera ter uma base, média, assim? Em média, com banco, pintura, tudo, eu já gastei uns 30 carros. 30 quanto? Fora o preço do carro. É isso e aí. Fora minha mão de obra. É isso aí. E fora também os erros e acertos também, né? Que isso aí tudo, cara, conta, né? Cara, princípio isso aí não deu, deu tudo certo. Toda vez que montou... Deu o esquema. Fez uma vez só. É. Mas é... Gasta, cara. Vai dinheiro, assim, né? Tá, ah, tá só com uma roda, tá baixo, mas é... É muito serviço atrás, né? Que muda bastante, né? É isso aí, cara. É isso aí. Jovem, quer mandar um abraço pra alguém, então? Quer deixar, cara, um recado? Quero agradecer aí pela confiança, tá gravando meu carro. Ô, que isso, prazer é meu. Comparação do BGT também. Meu brother que tá aí comigo. E aí, jovem? Da rodagem. Aí, ó. E é isso aí, e velho. E marcha passando pra Santa Catarina de novo. Marcha pra Santa Catarina. Sexta-feira a gente vai trabalhar de novo e certo. Não, se Deus quiser, vai chegar todo mundo bem. E pau na máquina. Ah, falar também, né? O pessoal aí do Sul precisar trampo. Carro rebaixado, carro original. Tem uma loja lá em Lauro Miller, Santa Catarina. Precisando aí também, dá um salve. Segue no Instagram, né? Aí, ó. Ah, então a loja que baixou lá é... Minha. Ah, é tua. Ah, então por isso você não teve imprevisto, pô. Ah, tá explicado então, né? Ah, então você lida com os carros baixos lá na região. Esse aí é o meu showdó, né? Esse é o meu marketing. Ah, entendi, cara. Pô, então você tá fazendo marketing... É, tá louco, cara. Você tá louco. Ah, não. Então tá explicado, então. Então você que fez todos os serviços. Eu e meus gurinhos lá, né? Aham. Uh-huh.
Entendi, cara, entendi. Não, top, cara. Lauro Miller, você falou. Lauro Miller, Santa Catarina. Aí, ó, se Deus quiser, um dia a gente chega lá na loja, lá, grava uns carrinhos baixos e tamo junto. Será bem-vindo. Fechou então, Diego? Fechou. Tamo junto, valeu, brigadão. Falou, jovem. E aí, galera, vocês gostaram desse vídeo, já vai deixando o dedo no like. Comenta aí o que vocês acharam desse gol e até o próximo vídeo. Tamo junto.